Fala galera do Martelo, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu vou mostrar para vocês hoje a haste raspada. É uma haste com um cabo diferenciado que a gente desenvolveu a pedido de alguns clientes e, por sinal, é muito bom. É um cabo que você consegue abraçar melhor a ferramenta aqui. Qual que é a diferença entre essa para as hastes varetas? Justamente essa alça em cima aqui, ó, que ela ajuda você a forçar um pouco mais, principalmente em latas mais duras, mais resistentes, acaba ajudando você a forçar melhor e dar uma resposta melhor lá na ponta da ferramenta. Então eu estou aqui num sandeiro para dar um exemplo para vocês de onde essa ferramenta aqui se encaixa legal, para que ela serve. A lateral do carro, vocês sabem que a parte interna tem a caixa de roda, então ela abre o espaço aqui, mas nessa região ela é bem apertada, então a gente consegue entrar com ela para baixo e fazer até lá na frente. Toda essa área aqui é possível fazer entrando pelo acesso da lanterna. Então, pelo acesso da lanterna eu consigo chegar lá na frente. Daqui para cima, a chapa já é bem mais encostada, a parte interna já é bem mais encostada. Então a ferramenta entrando por esse furinho, sabe aquele furinho? Filma aqui, cameraman. Olha lá, olha o furinho. Então por esse furinho aqui a gente consegue entrar com a ferramenta e levar ela pelo menos até aqui, ó. Pelo menos até aqui. Porque daqui para cima a ferramenta já não está indo legal. Mas daqui até aqui, ó, tem um palmo de área para poder trabalhar, essa ferramenta vai fazer super bem. Beleza? Vamos para um próximo caso ali. Eu estou no capu do sandeiro agora, para mostrar para vocês que ela é uma ferramenta que não serve só para lateral. Então no caso do capu, tem capu que essa parte dele aqui é um pouco mais abertona, né? Então a haste com uma curva só, muitas vezes ela gira dentro da travessa. E essa daqui com duas curvas, você tem um apoio muito mais lá embaixo para conseguir trabalhar no capu. Então ela entra bem aqui nesse acesso, só que nessa região ela já começa a querer girar. Aqui nessa parte ela vai bem e na outra parte ela vai bem. Já essa daqui, ela vai fazer melhor o trabalho nessa região mais alta aqui da travessa. Pega certinho essa região do capô. Então ferramenta serve em qualquer lugar do carro que ela se encaixe bem. E essa haste raspada veio para solucionar mais algumas situações aí do nosso dia a dia. Beleza? Compartilha o vídeo com quem você acha que precisa. Curte aí, ajuda a gente a fazer o canal crescer. Um abraço e até a próxima.